E fala, galera do YouTube, que tá falando aqui, é o Jordan. Hoje é nosso episódio 4 de Marvel Spider-Man. Você vê que a gente ouça aqui um... Gente, eu não sei o que eu desbloqueei. Gente, eu desbloqueei o traje lá do... Do Stark lá, do Homem-Aranha, outro para lá. Vai para casa. E gente, hoje eu vou ficar vendo um novo traje. Eu não sei qual que é o traje, só que eu estava vendo que hoje agora eu falei que é um traje muito especial. Que o traje não tinha ser especial, o traje, gente, não sei qual que é esse traje. Gente, no último vídeo do Stark, e no outro vídeo aqui, ó, tô com medo de pessoal. All units, we have a vehicle pursuit in progress. Foi que eu te fiz essa missão. Não tinha nem o prédio. A missão de. Eu tô do lado. Qual que traje é? Gente, eu acho que é... Não vai dizer que é esse. Esse traje antigo. O jogo filme só um traje especial, mas aqui é um especial traje. É um anti-rock suíte, mano. E ainda falta mais traje. Gente, nesse vídeo eu vou desbloquear dois trajes. Mas eu senti em outro prédio. Esse prédio aqui não pode mais. Eu não perdi ali, gente. Mas aqui eu gostei, gente. Esse estranho aqui eu posso equipar, mas não posso usar. Só posso ver, mas não posso equipar. Só esse aqui que eu passo. Eu só tenho esse. Eu só tenho esse e esse só. O traje especial que o jogo falou, o jogo. Que o traje especial que o jogo mandou. Nosso novo time. Ele quer assim.
Então, esse aqui, ó, o cérebro que a gente já ficou colhendo logo no começo do vídeo. Sabe? Depois foi esse. Ah, não posso usar. E daqui. Depois foi de PS4. Depois foi esse. Depois foi esse daqui, que é o especial, né? Então, conta o seu especial pra mim. Por todo o jogo, gente, eu tô amando o jogo. Sabe, então. Eu não fico jogando o jogo porque eu tô com umas lags, porque eu mexi com isso, mas. Se não tiver alguma coisa aí que vem tipo pista ou pista tá ligado. Sabe? Oh, meu Deus, não sei o que eu vou fazer. Próximo traje especial para o nosso Peter. Foi, pá. Galera, então, vem.